Fala, galerinha, para mais um vídeo aqui de hoje no meu canal. Oi, Davi, se inscreve no canal, deixa seu like. Nesse vídeo aqui, tem muito tempo que eu não gravo vídeo aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui. E aí, pode, pode. É, galerinha, eu queria mostrar um segredo pra vocês, mas ele não é um segredo. Muita gente já sabe disso. Não, mas muito mesmo. Mas tem algumas pessoas que eu acho que ainda não sabem. Não sei, mas mesmo assim eu vou mostrar, mas só que no próximo vídeo. Eu vou falar agora pra vocês o que que é. Porque eu tenho muitos vídeos no meu canal. Aqui, ó, os vídeos shorts. Ao vivo não tenho nenhum, porque não posso gravar, sou uma criança, lógico. Meu gol de hoje. Tem esses dias já. Então, galerinha, eu tenho muito vídeo mesmo. Há um mês atrás, eu acho que é um mês mesmo. O meu primeiro vídeo, ele era o vídeo que mais tinha visualização no meu canal. Esse daqui, ó. E mais likes. Há um mês. Só que agora não é ele mais, porque é um vídeo dos shorts. Peraí. Sai daqui, negócio. Sai daqui. Que sem essa, não quer sumir daqui, sai pra lá e depois. Não! Fecha. Tá. Meu Deus, vai demais. Tá, bora ver lá. Bora. Eu. 16 e 16 likes. Só que agora o vídeo que eu mais tenho 16 likes é isso aqui, ó. Cadê do jogo, 4 gols. Eu não sei porque tem muita visualização, mas. Obrigado, galerinha, e muito like também. 17 likes, 224 interações. Não, não é um recorde. Não é um recorde que eu bati. Que eu não bati, acho que esse mês. Mês passado, não sei. Aí aqui, ó. Que são as notificações aqui, hein? Não tem nada aqui. Aqui também tem o canal do meu primo. Olha aqui, peraí, sai daqui. Aqui, olha, que eu tô brincando com seus amigos. Ele tem muito vídeo. Não tanto assim, mas ele tem muito vídeo. Ele tem muito inscrito. Inscrito até que tem 19, né? Eu tenho 33. Então, galera, eu queria que vocês ajudassem. Ajudassem meu filho. Porque ele. Porque ele tem muito. Muito pouco inscrito, tipo, perto de mim. Tipo, eu queria que vocês ajudassem ele e tal, tal, tal. Opa, chegou uns 30 e tal. Tenho 33, eu tenho muito inscrito. Mas no começo, quando a gente. Tinha muito pouco tempo que a gente tinha começado o canal. Ele tinha mais inscritos que eu. Mas agora eu que tenho mais. Mas tem muito tempo também. Quando lá foi, ele tinha uns 12 inscritos, só tinha 10. Aí foi aumentando pra 18, pra 14, 16, 18, 20. Aí foi aumentando, só assim na vantagem. Aí ele, alguma pessoa, ele era pra ter 20 inscritos, né? Mas alguma pessoa se desinscreveu do canal dele. Então, além, bora ajudar o Nicolas. Que ele precisa de mais inscritos. Vou até ver se eu tô inscrito em outro canal aqui. Nele. E bora ajudar ele, né? Que também tem que ser inscrito. Tem outra conta aqui. Vem. Não, aqui não, a minha já tá escrito com certeza. Aqui, essa conta aqui, não, inscrições, quer dizer, fico brincando com seus amigos. E... então, inscrito, hein? Caraca, tá tudo aqui, inscrito. Então, olha aqui, ó. Inclusive tem muitos vídeos. Olha aqui também. Vídeo especial amiguinhos e amiguinhos. Vou ver no canal, tá nada. E tem dois vídeos de Minecraft, então, galerinha. Eu não tenho nenhum vídeo de Minecraft, né?
Então, no próximo vídeo, eu prometo pra vocês que eu vou gravar um vídeo de Minecraft. Então, galera, esse foi o meu vídeo. E esqueci de falar uma coisa que eu ia falar pra vocês, que muita gente já sabe, e tem algumas pessoas que não sabem, mas são poucas. Pra você mandar o vídeo pro short direto, sem fazer muita, muita coisa, que é muito difícil. O vídeo, ele tem que sair com uma tela, tipo com o celular, pra, em pé. Não pode ser deitado, porque senão não vai pro shorts. Esse é o segredo. Muito fácil. Segredo. Então, galerinha. Na verdade, eu falei que eu ia falar no próximo vídeo, mas foi nesse, agora acabou, já era. Então, galerinha, esse foi o meu vídeo de hoje. Inscreve no meu canal, deixa seu like. Ative o sininho das notificações para receber todas as notificações do meu canal. Deixa lá nos comentários um comentário lá, galerinha, porque não sei também. Mas deixa lá alguns comentários. Se inscreve no canal do meu primo. Deixa o like no canal. Deixa o like em todos os vídeos que ele tem e tal, tal, tal. Então, esse foi o meu vídeo. Até o próximo vídeo e tchau.